Gostaria que todos abrissem. Aleluia. Atos 3, do versículo 1 ao versículo 7. Nós vamos dar uma passeada aqui pela Bíblia. Eu vou ler na minha tradução, vocês leem nas suas traduções. Se quiser acompanhar ali também pelo telão. Vamos lá. Pedro e João subiam ao templo para a oração. E na hora nona era levado um homem coxo de nascença, o qual punha diariamente a porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Vendo ele a Pedro e João que iam entrar no templo, implorava que ele lhe dessem uma esmola. Pedro, fitando-o juntamente com João, disse: olha para nós. Ele os olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Pedro, porém, lhe disse: não possuo nem prata nem ouro, mas o que tenho, isso te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, anda. E tomando pela mão direita, o levantou, e imediatamente os seus pés e tornozelos se firmaram. Aleluia, feche seus olhos. Pai, em nome de Jesus, nesse momento, Senhor Deus, nós lemos a Tua Palavra, Pai. Que a Tua Palavra, Senhor Deus, venha como um bálsamo em nossas vidas, Pai. Que ela venha para nos edificar, para nos fortalecer, para nos corrigir. Que a Tua Palavra, Senhor Deus, venha estar nos fortalecendo nessa noite, Pai. Renovando, Senhor, as nossas forças, Pai. Que nós possamos andar em fé a cada dia. Andar, Senhor Deus, cada dia com o nosso coração aquebrantado na Tua presença, Pai. Fala conosco, Espírito Santo. Nós queremos ouvir a Tua voz. Aleluia. Pode se assentar, irmãos. Aleluia. Irmãos, nós vamos aprender algumas coisas aqui nesse versículo. Nós vamos aprender alguma coisa através da vida desses apóstolos. No começo do versículo fala assim: olha, eu quero que você acompanhe na sua Bíblia, que eu gosto muito de ministrar, e a gente está acompanhando o que a palavra do Senhor está falando, que às vezes pode falar assim, ó, é alguma coisa que a irmã fala, é alguma coisa que o pastor fala. Não, nós somos totalmente direcionados e orientados pela palavra de Deus. No versículo 1 fala assim: Pedro e João subiam juntos, subiam ao templo para oração à hora nona. A primeira coisa que eu aprendo aqui, que nós estamos aqui aprendendo nessa noite, e eu tenho certeza que o Espírito Santo vai falar no seu coração: Pedro e João subiam juntos. Irmãos, ninguém faz a obra de Deus sozinho. Ninguém faz a obra de Deus sozinho, caminhando sozinho. Ninguém vai ter receber poder do Espírito Santo se ela ficar sozinha. Porque nós temos que ficar mais agrupados, mais pertos um do outro, sendo ministrado pela palavra. Como o pastor disse, nós temos que andar e caminhar com quem tem mais conhecimento que nós da palavra de Deus. Porque Pedro e João subiam juntos para ali, para estar orando, para estar buscando ali a presença do Senhor. Quanto mais, irmãos, nós tivermos comunhão e união um com o outro do corpo de Cristo, mas nós seremos edificados, mas nós seremos fortalecidos. Irmãos, e quando a gente quer andar sozinho, e quando você quer falar assim: eu vou andar sozinha, eu vou andar sozinho, eu sou dona do meu nariz, eu vou fazer o que eu quero, o que acontece? Os anjos do Senhor estão ao nosso redor olhando por nós, mas Satanás está ao derredor, olhando também as nossas atitudes. E às vezes a gente fala assim: não, eu vou sozinha, eu faço o que eu quero, eu olho na internet o que eu quero, porque eu estou sozinho, ninguém está vendo. Mas o Espírito Santo de Deus está olhando para você nessa noite. O Espírito Santo de Deus olha em todo lugar aonde você está. Minha mãe, quando era pequena, a mamãe falava assim: olha, se eu fizesse uma arte, ela falava assim: ó, Deus está vendo, viu? Hoje a gente nem vê mais. Às vezes a gente é capaz de a gente falar para alguma pessoa e falar: Deus está vendo. Ah, deixa, né? Às vezes a gente é capaz de falar isso. Mas Deus está olhando todas as nossas atitudes. E quando a gente anda sozinho, a gente é propício a ter e optar por pecados em nossas vidas. Um jovem, quando ele anda muito sozinho, muito compenetrado no celular, muito compenetrado na internet, ele está dando legalidade para Satanás lançar seta ali na mente dele. Olha, entra nesse site. Olha, é só um vídeo que seu amiguinho te mandou. Olha,
É só uma mensagenzinha. Imagina, o pastor não está vendo. O seu líder da igreja não está vendo. Mas Deus está vendo as suas atitudes. Da mesma coisa que um homem ou uma mulher, com determinadas pessoas que às vezes a gente faz aliança, com quem nós conversamos, com quem nós estamos falando as nossas dificuldades. Se aquela pessoa não te vai te fazer fortalecer, ela é capaz de destruir. E até o pouco que você tem, ela é capaz de tirar, dependendo da pessoa que você fala. Então nós temos que aprender aqui com esses discípulos. Eles subiam junto ao templo. E quando eles subiam juntos, eu creio, né, que nós como cristãos e somos separados, nós não podemos mais andar sozinho. Porque no mínimo nós vamos ter três pessoas que nos acompanham. Em todo momento. É o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Então essas três pessoas têm que nos acompanhar a todo momento. Que nós temos que ser guiados pelo Espírito Santo, nós temos que buscar a presença de Deus e nós temos que ser segundo o coração de Jesus, fazer o que Jesus, nos espelharmos em que Jesus fez em nossas vidas. Então, no versículo número 1, fala assim, ó, Pedro e João subiam ao templo para a oração na hora nona, isso era às 3 horas da tarde, e era levado um homem coxo de nascença, a qual punham diariamente à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Irmãos, naquela época era comum as pessoas pegarem as pessoas que tinham dificuldades, enfermidades ou alguma necessidade, chegar lá e colocar no templo. E era normal, era comum as pessoas passar lá e dar a moedinha, e dar uma ajuda, e dar ali ó, uma coisa ali para a pessoa. E, irmãos, e na nossa vida, nós vemos isso muito hoje em dia. Às vezes tem pessoas, eu falo da igreja, porque a igreja tem que ser o nosso convívio diário, a igreja tem que ser o nosso referencial de vida. Porque lá no mundo é no mundo. Lá onde você trabalha, tem pessoas no mundo. Lá onde você estuda, tem pessoas no mundo. Lá onde você frequenta, ou até outros familiares que não são convertidos, estão no mundo ainda, não foram separados do Senhor. Mas eu vou falar aqui da igreja. De toda a igreja, irmãos. Tem pessoas que chegam e fazem que nem faziam com esse homem aqui. Chegam aqui e empurram aqui o problema, ó. Deixa aqui na porta o problema. Chega aqui e traz um irmão, ou traz alguém, ó, eu vou levar você lá na igreja, e pega, e deposita ele aqui na porta, irmãos, e ó, pastor que se vire, a liderança que se vire, a líder dos jovens que se vire, a líder do ministério infantil que se vire. Nós depositamos aqui na igreja. E às vezes, irmão, isso tem anos e anos que isso vai acontecendo. Porque esse homem, ele estava 40 anos sem andar. Ele estava 40 anos sentado ali na porta do templo. Quantas vezes nós estamos assim, irmãos? Estamos vendo as dificuldades dos outros. E isso não tem motivado o nosso coração. Isso não tem feito o nosso coração ficar quebrantado. Imaginar assim, poxa, eu precisava fazer alguma coisa por aquele irmão, por aquela pessoa. Hoje, nós estamos nos tornando frios. Pessoas frias espiritualmente. Às vezes, irmão, nós temos alguém na nossa família, irmãos, que necessita de uma palavra. E às vezes, a gente se omite. A gente fala assim, não, Deus vai preparar um missionário para falar de Jesus para ele. Deus vai, alguém vai falar. Irmãos, nós estamos deixando de fazer a vontade de Deus em nossas vidas. Que a vontade de Deus é que nós venhamos a levar a palavra dele, de levar o evangelho, de comunicar essa palavra. E às vezes nós deixamos de fazer. E aqui, ó, no versículo, no final do versículo, fala assim no 3. Vendo ele a João, que ia entrar no templo, implorava que lhe dessem uma esmola. Tem pessoas, irmãos, nas nossas vidas que estão vivendo de esmolas espirituais. Eu tenho certeza, irmão, de todo mundo que está aqui, inclusive eu, alguém orou por nossas vidas para que nós estivéssemos aqui dando fruto essa noite.
Quem orou para mim foi uma cliente que ficou 4 anos me convidando para que eu fosse na igreja. 4 anos ela ia onde eu trabalhava e me convidava. E eu arrumava N desculpas, porque eu era do mundo. E mais um dia eu tomei uma decisão. Eu falei, opa, eu acho que eu preciso ver esse negócio aí, que eu estou precisando. Então, durante 4 anos, essa mulher perseverou em oração pela minha vida. E nós vemos que, às vezes, tem pessoas pegando só a esmola das nossas vidas. Às vezes, nós estamos dentro da casa do Pai, recebendo o melhor da palavra do Senhor, e nós estamos aí, ó, dando para os outros, sabe o quê? Uma simples migalhinha daquilo que você tem aprendido aqui. Daquilo que você tem recebido do Senhor. Porque eu duvido que nessa noite alguém aqui nunca recebeu um milagre de Deus. Eu duvido que alguém nunca recebeu um milagre de Deus. E se você falar para mim, eu nunca recebi um milagre, só de você estar aqui nessa noite respirando, recebendo a palavra de Deus, já é um milagre. Que nós não podíamos nem ter acordado nessa manhã. Como muitos não acordaram. Então, irmãos, nós temos... que nós temos dedicado às pessoas? Como evangelista, como pessoas que recebem a palavra, que precisa levar a palavra. Como nós temos falado? E aqui fala assim também, olha. Pedro, no 4. Pedro, fitando-o juntamente com João, lhe disse, olha para nós. Aleluia. Quando Pedro e João fala, olha para nós, ele está falando assim, olha, olha aqui para mim, olho no olho. Olho no olho. O que, que você está precisando? Olha para mim, no olho, olho. E nós também temos feito omissão disso em nossas vidas. Às vezes nós não conversamos olho no olho com a sua esposa. Nós não conversamos olho no olho com os seus filhos, com os nossos filhos. E filhos, vocês não estão conversando também olho no olho com os seus pais. E você, quando você fala assim, vamos conversar olho no olho, um com o outro, a gente começa a desfrutar uma intimidade um com o outro. E nós começamos a observar o que o outro está necessitando. Essa semana aconteceu um fato interessante. Eu fui no quarto da minha filha. Oi, filha, tudo bem? Tudo bem. Aí ela falou, tudo bem. Mas a gente é mãe, a gente conhece. Aí eu cheguei nela e falei assim, o que aconteceu? Aí eu sentei do lado da cama dela, ficamos conversando, batemos um papo legal. Ela estava com uma dificuldade e aquilo foi muito bom para o nosso relacionamento de mãe e filha. Mas eu tive que tomar aquela atitude de ir até ela e olhar no olho dela e perceber que alguma coisa estava diferente. Às vezes, irmão, nós percebemos algumas coisas diferentes, mas nós não tomamos essa atitude para nós. E Pedro pegou e fez isso. Ele olhou nos olhos daquele homem e falou assim, olha... Eles olhavam no 5, atentamente, esperando ele, o homem que estava sentado, o coxo. Ele olhava atentamente para Pedro, esperando receber alguma coisa. E pelos olhos pelas atitudes que tinha na época, o que aquele homem estava esperando? Receber dinheiro. Aquele homem, ele estava esperando receber um dinheiro. Mas Pedro observou a necessidade dele. A necessidade dele. Nós temos que observar nas pessoas as necessidades que elas estão precisando. Talvez a necessidade dela, talvez seja a gente conversar um pouco. Talvez a necessidade dela seja na parte de alimentação. Talvez a necessidade de uma pessoa que você conversa seja tão somente um abraço. Às vezes nós não observamos o que está acontecendo ao nosso redor. Pedro e João olham para eles, e ao olhar, eles esperando receber o dinheiro, e ele não recebe. E ele continua olhando,
Mas Pedro sabia a necessidade principal dele. E olha para ele e fala assim: olha, eu não tenho prata. Vou ler aqui para nós não errarmos. Ele olha atentamente, esperando receber. Pedro, porém, lhe disse: não possuo nem prata, nem ouro, mas o que eu tenho, isto eu te dou. Então, irmãos, nós como servos de Deus, nós como pessoas separadas de Cristo, o Senhor está perguntando para nós nessa noite: o que nós temos para doar ao outro? Porque se nós somos umas pessoas escolhidas que estamos aqui nessa noite, nós somos separados do Senhor. O Senhor já nos escolheu, assim como o Senhor escolheu também ali a Pedro, que foi o Senhor que escolheu ele que fosse participar para ser um discípulo dele. E se nós já somos os escolhidos do Senhor, o Senhor está perguntando para você: o que você tem para dar para o seu irmão? O que você tem? Todo mundo pegou aquele papelzinho? Todo mundo pegou aquele papelzinho? Os adolescentes, jovens aí pegaram também? Amém? Então olha aí para o seu irmão e fala assim: olha, você tem... Falei para ele o que está aí nesse versículo. Olha para o seu irmão e fala: você tem fé para profetizar a cura? Então isso, irmão, tem que ser despertado no nosso coração para que nós venhamos a ministrar na vida das pessoas isso daí. Às vezes nós vemos pessoas com enfermidade e não ministramos cura. Nós somos um povo separado. Nós somos um povo que precisa levar a palavra para que o reino de Deus seja manifesto nessa terra. Você tem fé para orar pelos enfermos? Você tem fé para orar por libertação? Você tem fé para socorrer o necessitado? Você tem fé para evangelizar? Você tem fé para agir em amor? Você tem fé para agir em ousadia na palavra do Senhor? Você tem fé para perdoar? É tudo Jesus, tudo que mandou fazer essas coisas aqui. Você tem fé para visitar aquelas pessoas que são carentes? Você tem fé para pregar? Você tem fé para orar e restituir uma família? Você tem fé para testemunhar o que o Senhor tem feito na sua vida? Você tem fé para ser ousado na palavra do Senhor? Você tem fé para ter intimidade com Deus através da oração? Irmãos, tudo isso está à disposição de nós. Tudo isso está à disposição das nossas vidas como servos e como servas de Deus. Nós precisamos ser despertados. Nós precisamos ser despertados para fazer a boa obra do Senhor em nossas vidas. Então aqui, Pedro, ele fala assim: olha, não possuo nem prata, nem ouro, mas o que tenho, te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno. Aqui, irmãos, nós vamos começar o nosso primeiro aprendizado de como a gente fazer a nossa obra do Senhor com convicção que o Senhor vai estar conosco e nós vamos obter a resposta. A primeira coisa que nós temos que fazer está aqui no versículo, olha. Em nome de Jesus Cristo Nazareno. Toda vez, irmão, que você for ministrar uma palavra, toda vez que você for falar alguma coisa direcionada do Senhor, fala sempre em nome de Jesus Cristo. Porque o nome de Jesus Cristo tem poder e autoridade nas nossas vidas. É o nome de Jesus. A segunda coisa que nós aprendemos aqui fala assim: é em nome de Jesus Cristo Nazareno, anda. E tomando-a pela mão direita, o levantou imediatamente, os seus pés e tornozelos se firmaram. Quando ele fala assim, ó, em nome de Jesus Cristo, está profetizando a palavra, anda. Ele não podia andar. Ele não podia andar, ele era paralítico há 40 anos. Quando ele fala anda, ele profetiza a cura na vida dele. Andar seria impossível para aquele homem, porque ele era coxo, não andava há 40 anos. E quando o apóstolo fala assim, olha, em nome de Jesus Cristo, anda. Então ele começa já a profetizar aquilo, a palavra que vem de cura para a vida dele. E aí depois ele fala assim, olha, e colocando-se de pé, pegou-o pela mão e levou ele até dentro do templo.
Irmãos, quando nós olhamos esse versículo, nós vemos o trabalhar de Deus todinho na vida daquele homem. Aquele homem, ele recebe a palavra do Senhor, ele recebe a profecia que ele ia ser curado, e ele recebe a palavra do Senhor sendo curado. E o que mais acontece, irmão, é quando aquela pessoa, quando o apóstolo Pedro pega ele pela mão e fala assim, olha, vamos comigo sim, que eu vou te levar você lá para dentro do templo. E às vezes, irmão, eu trouxe essa reflexão para nós nessa noite, que nós temos que nos avaliar, porque a gente cuidar de pessoas, a gente ter um ministério, vai exigir muito das nossas vidas. Vai exigir das nossas vidas comprometimento com as coisas do Senhor. Vai exigir das nossas vidas renúncia. Vai exigir das nossas vidas, irmãos, que nós tenhamos uma vida de oração. Nós tenhamos uma vida de testemunho, como esses homens aqui passavam. Eles passaram, aquele homem olhou para ele rapidamente e falou, vou pedir para esses homens aí, ó. E às vezes, irmão, eu e você pode estar passando pela rua, ou até mesmo estar passando no meio dos nossos amigos, das pessoas que são próximas, e olhar para a nossa vida e falar assim, ó, você não pode me ajudar com uma oração? E aí, irmão, nós temos que estar preparados e preparadas para isso daí. A todo momento nós temos que estar preparados. Porque pessoas podem nos procurar, como esse homem fez. Então nós vemos hoje em dia que para fazer a obra de Deus, para nós trabalharmos as coisas do Senhor, nós temos que ter uma vida ali bem reta, direcionada ali na presença de Deus, em jejuns, em oração. E a principal coisa, irmãos, obediência ao Senhor. Sendo obediente ao Senhor, sendo obediente à sua liderança, sendo obediente aos seus pais, sendo obediente aonde você estiver. Obediência ao Senhor. Honrar o Senhor acima de todas as coisas nossas vidas. E aí nós vamos ver o nosso ministério florescendo. Aí nós vamos ver, olha, irmãos, se cada um de nós aqui, ó, tivesse falado do que Deus fez na minha vida e de que Deus fez na sua vida, nada teria uma pessoa do seu lado, porque o seu testemunho é valoroso. E às vezes nós esquecemos do que Deus fez. Nós esquecemos de falar o que Deus fez nas nossas vidas, porque as pessoas só vão saber o que aconteceu quando nós falamos dos milagres que nós temos, dos milagres que Deus fez na nossa vida. Porque quando nós estamos na casa do Senhor, nós somos um referencial. Vocês podem observar ou não, nós somos referencial. Porque a primeira coisa que você faz que não agrada ali, a pessoa fala lá, não diz que é crente? Nós estamos sendo observados. A palavra do Senhor fala assim, que existe uma tão grande nuvem de testemunha ao nosso redor nos olhando. A todo o momento. Como esse homem estava ali lá na porta de Formosa olhando. E ele viu lá os dois discípulos passando. E ele falou, vou pedir, ele vai me dar dinheiro. Mas aí não, os apóstolos vêm, Pedro fala assim, ó, eu vou te dar um algo melhor. Às vezes, irmãos, nós estamos pedindo uma coisa para o Senhor. Às vezes a gente está pedindo aquela coisa para o Senhor. Mas Deus tem sempre o melhor para dar para nossas vidas. Aquele homem, ele foi lá e pediu dinheiro. Talvez era o que ele precisava na hora. Ele precisava do dinheiro para se alimentar. Talvez ele precisava do dinheiro para comprar alguma coisa para a família dele, aquele homem que estava lá. Há 40 anos coxo, 40 anos na porta, 40 anos ninguém deu atenção para ele, ficou lá sempre jogado naquela porta, sempre ali desprezado pela sociedade, vivendo de migalhas que ali aquele povo que entrava, o templo de Formosa tinha muita gente, passava ali muita gente, tinha muita gente ali olhando. E ele estava ali há 40 anos sofrendo e ninguém olhou para ele. Que nessa noite nós viemos a ter uma reflexão da nossa vida. Vamos olhar para as pessoas que estão necessitadas de uma palavra do Senhor nas nossas vidas. Irmãos, nós temos que fazer isso a tempo e a fora de tempo. Porque a volta de Jesus está breve. Se vocês não têm observado, nós temos observado que o amor de muitas pessoas estão se esfriando. Na minha época, quando eu me convertia, a gente olhava assim para a mulher, que era da igreja, se a gente conversava com ela, você via os calos no joelho dela de orar, de ficar de joelho. A gente via as mulheres ali de joelho orando, pagando um preço para levar ali o evangelho. E nós víamos também as pessoas que eram diferentes,
Quando passava, falava assim, ali vai um homem e uma mulher de Deus. Ali vai um homem separado. Olha, ali vai um crente. Não era nem evangélico, porque evangélico é moda, é crente. Ali vai um irmão. Então nós somos também, temos que ser separados também. E hoje, irmão, às vezes nós observamos a dificuldade até na vestimenta dentro da igreja. Às vezes a irmã vem com uma saia tão curta e quando ela se prostra de joelho, há um escândalo. Às vezes nós vemos também até os meninos, os homens também. Vêm com, às vezes com umas roupas tão desapegadas que às vezes não consegue se ficar de joelho. Então nós vemos assim a falta de temor na casa do Senhor. Nós vemos assim a falta de reverência na casa do Senhor. Irmãos, na minha época não tinha internet. Com certeza tinha irmãos, tinha irmãs que faziam e aconteciam lá, nos seus habitar. Mas hoje, irmão, a gente tem esse enviado de Satanás que chama internet. E ainda tem pessoas que postam e se agradam do que está postando. Escandalizando, porque aí a primeira coisa quando você abre, uma pessoa aponta e fala assim, ó lá, não é crente? Ó, não é crente? Então, irmãos, hoje em dia, nós temos tido essa dificuldade de sermos pessoas separadas, de sermos pessoas santas, de sermos pessoas com temor. Eu não sei aqui na igreja, mas na igreja que nós congregamos, é a reunião de oração. É aquele tanto que vai. Eu não sei aqui com o pastor, eu creio que aqui deve lotar bastante. Aí quando ele fala, hoje nós vamos ter uma reunião de oração, deve lotar bastante. Mas lá na minha igreja há uma dificuldade na oração. Escola bíblica dominical. É aquela quantidade que vem para aprender a palavra. E conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Mas como a pessoa vai se libertar se ela não vem aprender a palavra? E como a pessoa vai buscar... É se encher do Espírito Santo se ela não vem na reunião de oração. E como ela quer estar cada vez mais revestida dos poderes, de autoridade, para orar por uma pessoa e ela ser curada, para ela falar de Jesus e aquela pessoa aceitar Jesus, para ela falar para aquele pecador que está lá no mundo e ele aceitar o Evangelho, se ela não está revestida de jejum e oração. Então nós vemos aqui a dificuldade, essa palavra veio como um alerta para nossas vidas. Porque Pedro... Ele subia, Pedro e João, eles subiam juntos, caminhavam em união, caminhavam em unidade. E eu sei que nessa igreja tem unidade, tem comunhão, tem união. Eles caminhavam junto em união para buscar o evangelho. Porque se você não buscar em união, se você não buscar em comunhão com seu irmão, um dos dois não vai subir. Eu tenho que ter comunhão aqui com o pastor Osmir, tenho comunhão lá com o meu pastor, tenho comunhão com os outros pastores que nós conversamos, ou até que ministramos. Nós temos que ter comunhão. Porque você fala assim, ó, eu não converso com fulano e não... Um não vai subir. Um dos dois não vai subir. Porque no céu não tem divisão. O céu é céu. Então aqui nós vimos aqui na vida de Paulo, de Pedro e João, subindo ali ao templo, mas eles já vinham para o templo. Eles já vinham, eles já chegavam ali no templo para buscar, revestidos de oração. Então esse alerta que eu trago para vocês nessa noite. Para nós vermos todos esses prodígios acontecendo no nosso meio, que se nós olharmos tem muitas pessoas lá fora se perdendo. Tem muitos familiares nossos se perdendo. Tem muitas pessoas que nós conversamos no nosso trabalho, irmãos. Nós estamos vendo aí o que está acontecendo na... O que acontece na mídia, na televisão, o que acontece no governo, esses princípios demoníacos que eles estão querendo colocar nas novas constituições. A gente sabe que isso não é a vontade do Senhor, que Deus criou ali macho e fêmea. Então não é a vontade do Senhor. E às vezes nós como povo cristão, e às vezes a gente nem faz, olha, levanta a mão aqui e fala assim, pastor, ó, nós 15 aqui, ó, a gente vai vir um dia só para orar. Para que Deus reverta a situação do nosso país. E a gente acaba se acomodando, se acomodando, se acomodando. E que nós não venhamos ser pessoas acomodadas. Porque aqui, ó, Pedro e João não eram. Porque quando ele olhou ali para aquele menino, ele falou assim, ele quer dinheiro. Que pela nossa natureza, pelo nosso olhar, ele está precisando de dinheiro. Mas espera aí. Às vezes você vai olhar para uma pessoa e fala assim, ah, eu preciso trazer ela na igreja. Aí você traz ela na igreja.
Mas ela não está precisando da igreja. Ela está precisando de ser discipulada. Ela está precisando ser orientada na palavra. Ela está precisando que você traga ela pela mão, que nem Pedro fez. Catou ele pela mão e levou lá para dentro do templo. E às vezes tem pessoas precisando disso. Que você pegue pela mão e traga aqui na igreja. Que você coloque lá no seu carro. Fala, irmão, eu passo. Eu passo lá na sua casa te pegar, se você quiser lá conhecer a igreja. Que nós tenhamos amor pelas almas. Porque aqui ó, ele teve. Quando ele viu aquela dificuldade, ele falou assim, não, ele, não, não é só dinheiro, não. Eu não, vamos orar, e o nome de Jesus, e esse homem vai levantar, e vai andar, e vamos orar. Eu creio que eles já vieram da oração, que eles estavam junto orando, revestido de toda essa autoridade que nós precisamos. E é só através da oração, irmãos. É só através da oração. Nós temos que ter mais tempo de oração e palavra. Existem somente dois pilares que sustenta a igreja. Só dois pilares sustenta. Não é festa, não é louvor, não é coreografia, não é dança, não é evangelismo, não é você querer fazer, pintar a igreja das cores modernas, não é. As duas coisas que sustentam a igreja é palavra, que é a leitura da Bíblia e ensinamento da palavra. E a outra coisa que sustenta a igreja é a oração. Oração. Então, eu trouxe um alerta para nós essa noite, até para a minha vida. Quando o pastor me convidou, essa palavra já foi remoendo dentro do meu coração. E eu comecei, sabe o que eu comecei a fazer? Lá no salão, comecei a orar pelo povo. Porque quando Deus fala, quando você lê a palavra, Deus fala com você, é para você fazer. Não é só para você olhar e deixar aqui, ó, vou deixar aqui, eu li, ô Senhor, já li esse versículo. E aí começou a chegar gente, eu comecei a conversar com o pessoal no salão, e a pessoa falou assim, eu, dia 14, eu vou fazer uma biópsia. Eu falei, é? Então vem aqui. Chamei ela lá no caixa. Falei, vem aqui que eu vou orar por você agora. E o nome de Jesus vai te curar. Essa mulher, ela é espírita. Essa mulher é espírita, ela aceitou a oração. Então quando você começa a ler, começa a buscar, e a palavra vai falando no seu coração. E eu comecei, acho que naquele dia eu orei para umas 5 pessoas. E eu estou aqui na ousadia, sendo levado pelo Espírito Santo. E eu falo assim, ó Senhor, se pintou aqui no salão, precisa de oração? Vem aqui no fundo. Vem aqui que eu vou orar por você. E aquilo, assim, a palavra, ela vai assim, ó, movendo nosso coração. Então, esse alerta é para nós, igreja. Para nós sermos assim, ó, referencial. Assim como Pedro e João foram naquele momento para aquele homem. Que eu sei que Deus vai colocar pessoas na vida de vocês essa semana. Deus vai colocar pessoas. Vocês vão testemunhar aqui o pastor Osmir. Vocês vão testemunhar. Vocês vão falar assim, pastor, olha, eu estava indo em tal lugar e o irmão me pediu oração e eu orei para aquele irmão. Pastor, eu estava indo em tal lugar e eu vi uma pessoa que estava desviada do caminho do Senhor. Não queria nem saber de crente. Mas eu falei para ela, ó, volta, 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 volta para o caminho do Senhor. Pastor, olha, eu estava em tal lugar e uma pessoa estava enferma e eu falei assim, eu vou orar porque é o nome de Jesus que vai curar. Porque nós aqui, irmãos, nós somos tão somente instrumentos, somos vasos na mão do Senhor. E como tem esse papel, como esse papelzinho que eu te dei para vocês, esse papelzinho, edifica-se nele. Fala, Senhor, desperta no meu coração a fé para orar pelos enfermos. Pegue seu papelzinho e vai falando para o Senhor. Pega sua Bíblia em casa e vai estudando o versículo que você consegue achar versículo. Todo mundo tem um celular hoje em dia. Acho que só não tem criança de 5 anos. Ou acho que também já tem hoje em dia. Mas todo mundo, se digita lá no Google essa frase, vai aparecer versículos para vocês entender o que Deus quer falar com vocês. Porque durante a semana, a hora que Deus preparar uma pessoa, eu tenho certeza. Porque eu tenho certeza que Deus não me enviou aqui em vão. Deus me enviou aqui para alertar vocês que durante essa semana pessoas vão procurar vocês. E vocês vão utilizar versículos que vocês vão estar aprendendo para estar ministrando na vida dessa pessoa. Assim como Pedro fez. E aí o que aconteceu? Aquele homem, ele recebe a cura e ele salta e ele anda e ele vai e depois ele vai ser um testemunho e depois as pessoas começam ali a perguntar para Pedro, nossa, mas que você fez esse milagre? Aí ele fala assim, não, é a fé no nome de Jesus que fez isso.
Se vocês querem ver, está assim, ó, no versículo 16, fala assim, ó, de Atos 3, 16, fala assim, pela fé em nome de Jesus, é que agora vedes e reconheceis, sim, a fé que vem por meio de Jesus Cristo, que deu a este perfeita saúde. Vocês vão falar, é o nome de Jesus que tem poder. Nós aqui, nós somos instrumento do Senhor para estar levando a boa palavra.